amigos, o meu nome é Tiago e hoje trago-vos aqui mais um vídeo. Quem assistiu à minha live, houve ali um artigo que suscitou o interesse de muitas pessoas e é exatamente esse artigo que eu vou trazer hoje aqui para o meu canal. Opa! Como podem ver, um artigo bastante grande, um artigo da Blitzwolf mais uma vez, caixa branca e verde tradicional, com aqui a referência do modelo e é o BW-VC2, o novo aspirador robô da Blitzwolf. Amigos, quem segue aqui o meu trabalho sabe que eu já trouxe aqui para o canal o BW-VC1, o aspirador da geração anterior a este, também da Blitzwolf. Na altura fiz ali um unboxing, uma review muito rápida. Eu prometi que iria fazer uma review mais aprofundada. Infelizmente, circunstâncias, não foi possível fazer. Também já passou o tempo e agora vou fazer uma review aqui do BW-VC2. Este modelo é muito semelhante ao modelo anterior, mas já vamos falar sobre isso. Fazendo aqui o unboxing. Temos aqui o tradicional manual da Blitzwolf em inglês, ou melhor, é multilíngua, mas não tenho português, mas tenho inglês, espanhol, italiano, etc. E aqui temos a mopa. É verdade, este modelo tem mopa. Não se admirem por esta mopa estar aqui com um aspecto um bocadinho usado, porque na verdade eu já estive a utilizar para poder testar e também para vos dar aqui uma opinião mais fundamentada. Esta mopa é composta por duas partes. Temos aqui o pano lavável que vai apanhar ali a sujidade, que vai esfregar ali o nosso chão, e depois temos aqui o reservatório de água. Atenção, este reservatório não traz controlo na quantidade de água, ou melhor, não é possível configurar a quantidade de água que sai dele. Portanto, é uma desvantagem em relação aos modelos mais avançados da Xiaomi, por exemplo, mas no entanto ela funciona, mas também já vamos falar disto mais à frente. Depois temos aqui a dock, ou a doca, como lhe quiserem chamar, e uma caixinha com alguns acessórios, nomeadamente o cabo que vai alimentar a doca, com tomada europeia, e é um cabo universal que, se vocês tiverem a necessidade de utilizar, por exemplo, um cabo maior, facilmente conseguem adquirir um cabo destes e resolver aqui um possível problema de limitação aqui do tamanho do cabo. Atenção, esta doca tem aqui uma coisa muito bem pensada, que é na parte traseira. Tem aqui o local onde vai encaixar aqui o cabo de alimentação e depois é possível ajustar o cabo, recolher aqui o cabo um pouco. Ela depois tem aqui saída para o cabo tanto de um lado como do outro, para nos permitir ter ali o cabo mais arrumado e não estar ali esticado e com a possibilidade de causar ali um problema com o aspirador que pode se enroscar ali no cabo. Portanto, uma coisa muito bem pensada aqui na dock da Blitzwolf. Outro acessório que vem aqui na caixa é esta escovinha, que tem também aqui uma espécie de X-ato que vai permitir, por exemplo, cortar fios ou os cabelos que ficam ali presos na escova principal e também fazer ali alguma limpeza tanto nos sensores como nas outras escovas. É um acessório desvalorizado, mas que é muito útil e necessário. E depois, claro está, temos aqui então o aspirador BW-VC2 da Blitzwolf. Este aspirador, tal como o modelo anterior e qualquer aspirador também da Xiaomi, é composto por vários sensores. Temos aqui um sensor na lateral, temos aqui uns sensores anti-queda também na parte de baixo, temos um sensor sónico aqui na frontal. Este sensor tem a particularidade que tenta detectar, por exemplo, uma mobília e tenta não causar impacto contra essa mobília para não causar nenhum dano. Ou seja, ele tenta se aproximar ali de uma forma gentil dos obstáculos que ele vai encontrando e tenta não bater contra eles para também evitar dano, mas se mesmo assim ele bater, por exemplo, contra uma parede, tem aqui também um sensor que vai fazer com que ele vire e que tente evitar ali o obstáculo. Depois temos aqui o sensor mais importante deste aspirador. Eu já falei nisto na minha live. Um aspirador robô sem mapeamento laser, para mim, é um desperdício de dinheiro, porque ele não vai ser eficaz a fazer a aspiração. Eu já fiz um teste com um aspirador inteligente, mas sem mapeamento laser. O que é que aconteceu? Ele demorou-me cerca de 45 minutos a aspirar uma divisão apenas, enquanto que o meu aspirador da Xiaomi, e o mesmo com este aspirador aqui da Blitzwolf, que aspira um andar inteiro com várias divisões nesse mesmo período de tempo. Ou seja, o aspirador sem mapeamento laser vai andar ali perdido, vai desgastar a bateria, vai perder tempo a aspirar os mesmos locais, não vai ser eficaz, enquanto que um aspirador com mapeamento laser vai fazer com que essa aspiração seja muito mais eficaz, porque ele vai saber exatamente onde é que está e para onde é que tem que ir. Depois temos aqui o reservatório. É um reservatório exatamente igual ao VC1,
Aqui na parte da traseira temos o filtro EPA, como podem ver já tem aqui alguma sujidade. Tem aqui uma coisa muito bem pensada, que é uma pequena rede que vai filtrar o lixo de maior dimensão e vai impedir que esse mesmo lixo vá sujar aqui o filtro EPA, o que vai permitir que ele tenha uma durabilidade maior. Como se aperceberam, este reservatório é apenas para o pó, não é para nós colocarmos água para utilizar a mopa. Como eu disse anteriormente, para isso é este o reservatório que devem utilizar. Aqui na parte superior temos então os botões de controlo. Este aqui é o botão de power. Se nós carregarmos uma vez no botão de power, ele vai iniciar a aspiração ou parar. Se nós carregarmos e deixarmos estar, ou seja, um long press, ele vai ligar ou desligar o aspirador. E aqui o botão de home, se nós carregarmos uma vez, ele vai voltar à doca para carregar, e se nós fizermos um long press, ele vai fazer o spot cleaning, ou seja, vai fazer uma aspiração numa área de cerca de 2 metros quadrados. Na parte de baixo temos então aqui as rodas, temos aqui a escova principal e depois, ao contrário aqui dos da Xiaomi, temos duas escovas laterais. Posso-vos dizer que não há grande vantagem em utilizar aqui as escovas laterais. Em alguns casos é até engraçado ver que, por exemplo, a escova lateral do lado esquerdo tira uma migalha, um bocado de pó para o centro, ela vai fugir um bocadinho mais para a lateral e depois a escova do lado direito vai então empurrar o lixo para a parte central e aí sim o lixo ou o pó é aspirado. Não aumenta muito a eficácia, mas aumenta sempre ali alguma coisa. E falando em eficácia, o que é que eu vos posso dizer? Este aspirador tem 2200 PA de aspiração, é um poder de aspiração bastante boa. Eu raramente utilizo estes aspiradores na potência máxima, porque mesmo a potência intermédia é suficiente, e já tive um caso, por exemplo, numa casa anterior, em que eu utilizava o aspirador na potência máxima e chegou-me a arrancar o cimento que colava ali os azulejos uns com os outros. Portanto, tenham cuidado se vocês têm uma casa provavelmente mais antiga, com um cimento ali um bocadinho mais sensível, mais desgastado, podem causar ali um dano no vosso chão. Portanto, em nível de potência de aspiração não vos vai falhar. Neste modelo eu tenho uma diferença para o VC1, é que ele tenta detectar quando está a aspirar tapetes e nesse caso ele aumenta o poder de sucção para ser mais eficaz nessa aspiração. Eu não tenho aqui tapetes muito altos, mas tenho ali um tapete com cerca de 1 cm de altura e posso-vos dizer que o aspirador conseguiu subir o tapete e aspirar sem problemas. Se vocês tiverem tapetes com pelo longo, aí sim vão ter dificuldades, mas isso é um problema comum destes aspiradores por causa aqui da escova principal que faz aquela rotação, e se tiverem tapetes com pelo comprido, os pelos vão ficar enroscados ali nessa escova central e vão causar problemas. Não é um problema único deste modelo de aspirador, mas de todos os aspiradores robô. A nível de mopa, este aqui tem uma mopa maior do que, por exemplo, o aspirador Roborock S50 que eu também tenho, o que faz com que aumente aqui a superfície que a mopa vai trabalhar e que seja um bocadinho mais eficaz. Este aspirador automaticamente detecta quando a mopa está inserida e depois vai ajustar ali o poder de aspiração para trabalhar com a mopa. Atenção que, devido à forma como a mopa fica colocada, porque ela fica colocada na parte de trás do aspirador, vocês podem utilizar a aspiração e a mopa ao mesmo tempo. Tenham o cuidado de vocês, se tiverem tapetes, por exemplo, não passarem a mopa por cima do tapete, porque pode acontecer que ele, em vez de limpar ali o tapete, que vá sujar. Pelos testes que eu fiz, a quantidade de água que é colocada neste reservatório dá para utilizar numa área de cerca de 30 a 40 metros quadrados, o que quer dizer que se vocês estiverem a aspirar e a passar o pano numa área superior, vão provavelmente a meio ter que colocar mais água aqui no reservatório. Atenção, estas marcas de aspiradores não recomendam a utilização de líquidos de limpeza aqui no reservatório. Isto é porque tem aqui algumas borrachas que, se tiverem ali um detergente bastante agressivo, pode danificar, mas se vocês tiverem um detergente natural ou um detergente com uma concentração não muito alta, vocês podem misturar aqui na água do reservatório e utilizar para também dar ali algum cheirinho à vossa casa. A colocação da mopa é muito fácil, tem aqui o local onde ela vai encaixar e vocês só têm que acertar com esse local e a mopa fica ali presa. Como eu estava a dizer, o aspirador vai nesta direção, portanto a mopa fica colocada na parte de trás e ele pode aspirar e depois ir passando ao pano ao mesmo tempo. Atenção mais uma vez, isto aqui não é uma mopa que está ali a esfregar o chão, portanto se tiver aquela sujidade mais difícil de retirar, não é esta mopa que a vai tirar. No entanto, para uma sujidade mais ligeira, ela funciona e acaba mesmo por lavar. A nível do ruído, claro, vai depender também
da potência que vocês vão utilizar, mas estes aspiradores não são para aspirar enquanto vocês estão a dormir, porque de facto o ruído acaba por ser um bocadinho incomodativo, mas na minha opinião são até mais silenciosos que, por exemplo, um aspirador convencional. Como é óbvio, um aspirador inteligente tem que dar para ser controlado via aplicação. A aplicação que vocês devem instalar é a Blitzwolf Clean. O emparelhamento é muito fácil, isto aqui não vou perder tempo a explicar como é que isso funciona, e a app está bastante bem conseguida. Vocês podem selecionar a potência que querem aspirar, podem, por exemplo, definir horas em que não querem ouvir aqui as notificações do aspirador, podem, por exemplo, agendar também horas em que querem que o aspirador aspire. Depois tem uma vantagem, é que tem gestão de mapa. Vocês podem, por exemplo, guardar o mapa de um andar da vossa casa, depois mandam aspirar novamente, guardam o mapa de outro andar e depois podem alterar entre os andares consoante aquele que vão aspirar. Atenção que neste caso vocês devem colocar o aspirador mais ou menos no local onde ele está identificado no mapa como o local de carregamento, porque ele depois, quando vai carregar o mapa, vai tentar localizar baseado no local onde ele pensa que está a doca e vai começar a aspirar a partir daí. Na aplicação também podem ver a percentagem de desgaste tanto das escovas como do filtro EPA. A nível de velocidade de aspiração, por exemplo, comparando com o Roborock S50, este aqui demorou cerca de 41 minutos para aspirar 50 metros quadrados e o Roborock S50 demorou mais 5 minutos, 46 minutos para aspirar também os mesmos 49, 50 metros quadrados. Esta diferença é justificada porque eu utilizei a potência máxima aqui do VC2 e utilizei ali a potência standard no Roborock S50. Claro que se eu aumentar ali a velocidade de aspiração do Roborock S50, ele vai também aspirar mais rápido. Portanto, até agora vimos duas diferenças deste BW VC2 para o VC1, que é o facto de ter MOPA, o VC2, e também ter o modo de tapetes em que ele identifica os tapetes e tenta aumentar ali o poder de aspiração para ser mais eficaz. Outra das diferenças é que o VC2 pode ser integrado na Alexa. É verdade, para isso vocês têm que adicionar na Alexa a skill Blitzwolf Clean e depois podem utilizar a Alexa para controlar o aspirador. Infelizmente não tem ali grandes configurações, não dá para aceder, por exemplo, ao mapa ou à localização do aspirador, não dá para, por exemplo, aspirar apenas uma zona ou uma divisão, isso não dá para fazer. A única coisa que vocês podem fazer é mandar aspirar ou cancelar ali a limpeza e mandá-lo para a doca. Alexa, turn on Isidoro. Pelo que eu vi, para já não é possível fazer essa integração no Google Assistant. Se vocês virem que no Google Assistant conseguem adicionar ali a integração do Blitzwolf Clean, é provável que também vá funcionar. Falando em integração, infelizmente também não dá para integrar no Home Assistant. Amigos, fica aqui a minha review do BW VC2, um aspirador que funciona bastante bem. E eu acho que, por exemplo, uma coisa que a Blitzwolf devia apostar era na aplicação, que nota-se que tem ali alguns melhoramentos que poderiam ser feitos, mas de resto, mais uma vez, tendo em conta o preço que insere, e é uma vantagem aqui deste VC2 para o VC1, é que a diferença de preço não é muita e vocês poderão ver aí na descrição tanto o link para comprar como também um cupom de desconto. Como estava a dizer, quem quiser um bom aspirador com bom poder de sucção, com MOPA, com um preço muito atrativo, tem aqui uma opção a ter em conta. Eu penso que é o aspirador com mapeamento laser e com MOPA mais barato do mercado e é realmente eficaz, e ter esta vantagem da integração com Alexa, o controle por aplicação, são vantagens também a ter em conta. Amigos, por hoje é tudo, espero que tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar aí o vosso like, subscrevam o meu canal, carreguem também no sininho para receber notificações do meu próximo vídeo, sigam-me também nas redes sociais e de resto, como sempre, eu espero que esteja tudo muito bem com vocês. Fiquem bem e vemo-nos numa próxima. Ainda estão aí? Olhem, fiquem atentos às minhas redes sociais. Eu vou oferecer este aspirador.